nos tinc coileci, nos tinc panseico, nos tinc bolo, udonat. Turene, nos ha invitat Turene, vin comprar-se que nos. Nos tinc duro frio de mango també, duixi, duixi, sabrosis, así, mira. Duixi, duixi. Esa aquí de nos pudimán. Esa aquí de nos pudimán, bien por bele, esta duixi. $2 so-so. Move curva así, move curva, move, sí. Así, así. Ajá. Ok. Vaya dushi, move cintura, vai, vai, guap. Ok, Marga Dani, sí, ahora usted baila, sí. Ajá. ¿Y cómo está pasa? Hey, tío. Papo Cornel, tenemos actividad grande de oinki con mango. Yo creo que a mí te parece que oinki con schmeng, me te pinta mucho en la cara, me te pinta mango y en la cara. Entonces, esa es mi actividad. Mirando Panchito, buen día. Nos está aquí en el Festival de Mango de Colegio San Luis Beltrán. Camina con Ave Menta, nos está inaugurando nuestro producto que está compitiendo en el Festival de Mango organizado por Hero Bank y Oinki. Naturalmente, nos está en el barrio de Rincón. Camina con Bastampo Mira, nos tiene diferentes stands. Tras de Milomba Kinanang, nos tiene stand que costan de Boca Dushi que Colegio San Luis Beltrán tiene para ofrecer. Manera bastante mira, nos tiene el producto mango ring. Muchas gracias, bastante show un mango ring para Panchito mira. Nos tiene mango ring, nos tiene mango cake, que es bolo de mango. Nos tiene manju, que es juice de mango. Ya, esta aquí está nos mango ring. Esta consiste de pan leffi. Arriba botan el topping, que es
mousse de mango, te arriba nos tiene gelo, ante nos a coroné, con un topping especial, que está sunchi, el famoso sunchi, que también tiene sabor de mango. Y más que claro, nos tiene cosas para turrena, nos tiene para grande chiqui, nos tiene pastéche, croquet, popcorn y hopi más. Deseando que está interesado, cércanos aquí, nos tiene tremendo producto de Colegio San Luis Bertrán, cuta e mango ring. Nós temos também um grupo 5, 6 e 7 que está preparando para na fim de ano escolar, vai fazer um tour na Corsol, um weekend largo, e muito bem, especialmente para nós, nós temos um fundraising, caminhando também de barbecue e comida. E a barbecue aqui, completamente, está bom de guia de Frau Caroline. Nós vamos mirar nos muchanang, que está sentado assim aqui, está guardando para o barbecue. E barbecue aqui, está para recordar fundo, para grupo 6, 7 e 8, por Bay Corsol, na Yuna de Yuli, com tour de escola. Também nós temos diferente huega. Tem o Festival de Mango do Colégio San Luis Bertrán. Nós temos, entre outros, Bonzer. Nós temos também Grabbleton. Aqui, para nós sermos grandes, nós temos Boncune. Nós temos Baldi Daca e a banda. Nós temos stand de Boca Dushi. Também que temos um pouquinho de cara. E, naturalmente, tem calor, bar para turendo para fresca na garganta. Festival de Mango, Colégio San Luis Bertrán. Aí nós começamos às 10 horas de manhã. Nós temos programa yen para nos mochanar. Nós temos spell para nos mochanar. Entre 2 horas para 3 horas, Magic Ed. Depois de Magic Ed, nós temos entretenimento de Rincão Criollo. E na final, nós temos Fuerte Nang para o que está tratando. Ritmo Criollo, que está Foyang Boys, que Locera. Aí, 8 horas de noite, oficialmente. E o primeiro Festival de Mango, com o Colégio San Luis Bertrán. Também está participando em dia. E mais que claro, um espelho que eu hope que está para nós chiquitinhos está em Grabbleton. Então, o Colégio San Luis Bertrán também ortogá aue na Panchito Club. Prêmio for de nós, Grabbleton. Rosa, bota abrir nos cá de tesouro, saca regalito para Panchito Club. E de bom de nos cá de tesouro. Yeah, nós estamos buscando regalito chiquitos aqui para Panchito Club, que é da corda, Colégio San Luis Bertrán, durante o primeiro Festival de Mango. Yeah. Mostrei. Esse é o regalo que o Colégio San Luis Bertrán está dando para Panchito Club. Panchito Club!
Bom, eu só cabe cada um que diga pra você. Ou assim, cinco mais. Não só espero que você ande em joy. Bom tarde. Meu nome é Stephanie Stassi. A mim te curte de mulheres e me estima bem. Nós de duas cantigas chama Corção Limpa e Bonita. Pero não tocou só, se não se contendem limpi, nem bonitos ou tampouco. Não se contendem rondo mundo limpi, e assim não se pode disfrutar de nossa bonita natureza. Nós esperamos que você possa disfrutar de cantiga antes passa um feliz tarde. Televidente, aqui não está na nossa plaça de Oranha, nós aqui não temos nossa festa de mango. Muito hope contento com o meu povo na nossa ronda de aqui não, de Guatapá na escola, que é o Guatapá na escola, sim. Guatapá comigo, lá nos vamos. Aha, aqui na nossa chega no stand de mango, tem todo tipo de produto de mango. Me também chama nos organizadora Máximo, Jovianca e Jennifer. Antes tam Jennifer, é dos jefrona aqui. Jefrona aqui na acan, na atraha incansavelmente para si é dia festival de mango aqui não possível. Jefrona Jennifer. Até que nós estamos junto com nosso maneiro Panchito, onde tem um programa de YouTube, onde está aqui a minha guarda aqui com nós. Conta aí, televidentes, aqui com nós, turtim aqui na Guatapá na escola. Well, aqui nós temos hopi, pero hopi com sushi de mango. Dos nós estamos chamando aqui mango, mango e mais mango. Essa aqui é nosso produto principal, qual está? Guatango. Esta é um tiramisu de mango. Também nós temos ponche crema, nós temos glass quebra, cube surprise de mango, nós temos cupcake de mango, pero tour acaba. Que me relax, que me corre lhe para se quer desfrutar de nosso sushi, guatango. Ok, segui-me. Aqui, me também serve posso um duche ponche crema de mango. Me dá botar um pouco esse. Que dê nos tem. É ponche crema de mango. Me também baixei, corda. Uá, que bom, passou. Tá mais duche que tá baixa. Mais duche e tá. E de mês. Me tá laga Panchito, se por ver, pavo. Que me abo televidente, tá queda com gana. A tele que vim por ver. Com eta. Duche. Passa aqui na ana, vou comprar. Tá duche. Essa aqui tá nosso Festival de Mango. Festival de Mango que não com Guatapá na escola. Nós temos Hopi Cosmas, nós temos Tio Sandy e a Wariba Stage, nós temos Grupo Blitz. Para botar de moda, tem style maneira Blitz. Como este tem, tem bandage, tem uma regra mais importante mesmo. Tá bom, school. E ponto na mestre da alto, uma mestre da hoje nível, e mentor Cosmas da Bahia bom com ensinança. Nós um bom educação. E se não tem match, então não se vira blitz. Tente, então assim minhas coisas. Thank you. Yeah.
Bola Mirando, Pachita Club! Woo!